Raul Henrique, doutor Pladu, 926-970-138, drpladu.pt. Estamos aqui numa obra, né? E como vocês podem perceber, a gente está atrás de uma parede aqui. Mas isso é um armário. E normalmente as pessoas acreditam que o Pladu ele não tem um mínimo de resistência, né? Então tá aí. A questão do Pladu não é a resistência do material em si, e sim a aplicação, a forma de fazer, as técnicas utilizadas. Tá aí. Eu tenho 1,86 m, peso 100 e alguns quilos. Então, se calhar uma meia dúzia de prato, né? E alguns enfeites, algumas coisas aqui, vai suportar muito bem, sim. Tá aí, pessoal. Acho que é mais do que acho que está mais do que comprovado que isso tem uma sustentabilidade muito boa e uma sustentação fantástica, né? Vocês precisarem de alguma coisa relacionada a Pladu, móveis, aqui vai ser uma lareira também que vai portar uma televisão de até 70 polegadas. Daqui um pouquinho ela já vai estar pronta a estrutura. Vamos fazer a parte de cabeamento, deixar tudo pronto, né? Instalação elétrica. Então é isso aí. Pladu, remodelação em geral, é conosco. 926-970-138, drpladu.pt.